de abacaxi, né? Mousse de abacaxi, como você conhece, fácil, uma delícia, gente, ó. Por cima eu coloquei um pouquinho de coco ralado e aquele pedaço de abacaxi. Tá meio escura a imagem, gente, porque já tá de noite, olha só. Eu vou cortar aqui um pedaço e mostrar pra vocês. Que delícia! Diz aí como é que você conhece e como você faz. Então, meus amores, olha só. Que delícia! Ó, é com abacaxi aqui, ó. Olha só aqui no prato. Ó. Muito gostoso, gente. Passa aí. É bem simples e fica uma delícia. Muito bom mesmo, gente. Olha só. Que delícia. Bem refrescante nessa quenturona, né, gente? Pelo menos aqui tá fazendo muito calor aqui em Manaus. Mas olha só. Espero que vocês tenham gostado, tá? Deixa aí nos comentários como é que vocês fazem, como vocês conhecem esse gelado de abacaxi, uma delícia. E fica aí a sugestão também, gente, para você não jogar a casca do abacaxi, que dá de fazer aquele suco bem saboroso, né? Então é isso, meus amores, fique com Deus, que Deus abençoe a vida de cada um e até o próximo, se Deus quiser. Tchau!